E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. Eu já ensinei aqui nesse canal como você está criando pendrive boot para você instalar o Windows em outra máquina do Windows, mas não em outra máquina da que tem um Linux. Então, a partir do Linux, nós vamos estar hoje criando um pendrive boot. Como vocês estão observando, estou no DEP23 aqui, né? É uma versão Ubuntu da Linux. É uma distro, né? Uma distro chinesa. E a gente tá aqui com a nossa pasta aqui, que eu vou deixar para vocês baixar aí. Beleza? Vocês vão estar extraindo. Para poder baixar ela, você tem que clicar. Para você poder usar ela, você vai ter que clicar aqui com o botão direito do mouse e depois com o esquerdo em extrair. Aqui. Eu não vou fazer isso porque eu já extraí a pasta. Então, dentro da pasta Ventoy 1.0.99, você vai procurar Ventoy aqui x86_64. Feito isso, você vai executar. Só executar, tá? Não é para executar em terminal, não. Aqui você vai colocar a senha. No caso, aqui é de um notebook da minha esposa aqui, que eu peguei emprestado para fazer esse teste. Beleza. E aqui, pessoal, você pode observar uma coisa. Se você já tiver um pendrive aí, ele já vai detectar de cara aqui. Se não tiver detectando, você clica aqui nesse círculo, nesse ícone verde aqui, que ele vai estar identificando o pendrive aí. Se tiver mais de um, vai aparecer aqui embaixo, né? Logo abaixo, para você escolher. E outro passo que você tem que dar importante. Aqui você pode estar traduzindo, se o problema for um idioma, você coloca em português para você entender aqui o software, né? A partir aqui do Linux. Coloquei em português, ok. Feito isso, vai aqui em opção, você vai colocar estilo de partição. A minha já tem MBR, você pode mudar para MBR. A minha já tem GPT, né? Eu mudei para MBR, só que no meu caso eu vou colocar em GPT, porque a minha máquina, adivinha, ela é GPT, tá? Então, meu HD é GPT. A gente vai aqui consultar aqui, ó, em gerenciador de dispositivo. E aqui você observa uma coisa de cara aqui no armazenamento, aqui consultando armazenamento, você vai observar que em recurso está aqui GPT. Se você não tiver certeza, você vem aqui também aqui, ó, GPATERD, aqui você consegue confirmar que ele é GPT, tá? Coloca aquela senha de logon, tá, pessoal? A mesma senha de administrador. Aí aqui em GPATERD, vocês estão vendo aqui que aqui é um outro software. Aqui já é parte do gerenciador de disco. Você aumentar, diminuir o tamanho de disco, vou até fazer um dual boot. Você vai aqui em ver. Feito isso, você vai em informações de dispositivo. E aqui você observa uma coisa que tem aqui, ó, GPT, tabela de partição. Certo, pessoal? Feito isso, você já tem a certeza. Então você vem aqui e instala. Dá yes. Yes. Então ele vai deu um erro. Você pode inserir USB. Eu acho que vou tirar e colocar o USB novamente. Foi devido a uma operação que eu estava realizando aqui antes, provavelmente com relação ao que vocês vão assistir logo mais. Eu acho que também aqui tem uma janela, mais uma janela aberta, a gente vai fechar, pode ser isso também. E aqui a gente vai clicar em instalar, tá? Esse erro foi referente a isso. Vamos clicar em Yes e observe que foi bem rápido aí, tá sendo bem rápido aí a instalação. Ele vai transformar seu pendrive em um pendrive exclusivo da Ventoy, tá? Ele tá usando Ventoy, para quem não sabe. Feito isso, família, a gente vai agora em computador. E aqui temos aqui, pessoal, uma situação aqui diferente, né? Observe que é um pendrive, foi dividido em dois. E aqui em pasta vazia que você vai colocar isso, você vai arrastar isso para cá, tá? Aqui no caso você não vai mexer em nada, que é outra partição que foi criada. Então simplesmente você vai copiar ISO, né, que você tem aí. Você vem copiar ISO, vou copiar o Windows 10 Turbo aqui do Gritsu Lima. Copie. Aí a gente vai lá em computador, a gente vai localizar o pendrive. O pendrive nunca tem que ser esse daqui, ó. Ele criou, mas não é esse. Esse aqui é outro, é um sistema criado pela Ventoy. O pendrive é esse daqui, tá? Então aqui, essa partição aqui que você, do pendrive que foi criado, você vai colar, tá?
E aí, depois de colar, a gente vai terminar aí o procedimento. A gente vai partir para a instalação. Joia, pessoal, terminei aqui a nossa transferência aqui da ISO. Aí a única coisa que tem que fazer agora é desligar o computador e procurar a tecla de boot aí do computador. No meu caso aqui é F12, esse notebook da Lenovo, que outrora usava uma pinça aí de remover chip de celular, agora consigo com F12. Tem computador que é só você teclar a tecla delete que vai entrar na tela de boot. Esse é o nosso objetivo agora. Então, pessoal, chegando nessa tela aqui, a tela de boot do notebook. A captura de tela não pegou essa imagem, mas aqui eu tirei uma foto. Então, você observa aqui que está escrito FI USB Device Generic Flash Disk. Por que o FI? Porque a minha partição, meu HD é GPT. Se fosse MBR, estaria outra coisa. Talvez estaria a mesma coisa. Mas por ser GPT, geralmente é FI. Aí eu escolhi essa opção. Depois de ter escolhido essa opção, vai aparecer para vocês Ventoy e Windows 10 22H2 Turbo para você instalar. E a gente prossegue aqui com a instalação. Então, nessa ISO aqui, pessoal, você vai fazer uma instalação normal, como você faz do Windows. Eu vou escolher aqui a Pro, que é mais fácil de instalar. Essa aqui é uma ISO do Gleice Lima, Windows Turbo. Aqui temos aqui um espaço em disco não alocado. No caso, se for, né, dual boot, você tem que escolher a partição que você criou, né? No caso aqui, a gente está fazendo uma instalação normal. Aí, no caso que você queira que eu faça um vídeo do dual boot a partir do Linux, em breve eu vou estar aqui postando, deixa aí nos comentários, né? Ou você pode procurar no YouTube e encontrar um vídeo a respeito, né? Então aqui nesse caso nós vamos estar criando um novo, né? Nós vamos estar criando a partição primária a partir do espaço do HD, do total dele. Foi feita aqui uma partição primária, foi criado normal, e você vai fazer uma instalação normal aí. E aí, pessoal, tá ótimo. É só você acompanhar aí a instalação sendo finalizada e pronto, você já pode usar o Windows aí normalmente. Dentro do seu Linux, é só você clicar na tela de boot, vai estar opções diferentes que não tinha antes para você escolher. Vai ter opção para você acessar o Linux e opção para você, no caso, se for dual boot, né? E nesse caso aqui, o Linux vai ser eliminado e só vai permanecer agora o Windows, né? Então você criou um pendrive booter dentro do sistema operacional Linux para instalar o Windows ou para instalar outra, né, outra variação aí do outra distro, né, no caso da Linux, né? Então esse foi o nosso vídeo, família. Eu quero agradecer a todos que assistiram e valeu, pessoal. You never